esticando a perna, vai esticando a perna. Isso. Rafael Henrique Costa, recebeu premiação. Rafael Henrique Costa, recebeu premiação. Lutas casadas, faixas roxas, adulto e
Estica! Abraça a cabeça! Porra, a cara dele pra lá, Madu! Pega as costas! Pega as costas! Vai, Madu, estrangula! Tony Caroline Santos! Põe pressão, põe pressão, Madu! Maria Emília! Põe pressão, Madu! Põe pressão, Madu! Põe pressão, Madu! Põe pressão, Madu! Põe pressão nele! Pega o braço! Pega o braço! Madu! Bota pressão com a cabeça! Pega! Pega, Madu! Boa, pega o braço agora! Pega o braço! Pega as costas! Pega as costas! Vai, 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 vai! Agora, Madruga! Vai, segura! Vai, bota pra bater! Vai, Madruga! Sobe, Madruga! Sobe! Sobe! Boa! Bota giro, bota giro! Bota giro que morreu! Vai, vai! Bora! Bota giro nele! Boa! Bota giro nele! Pega o braço! Pega o braço! Sobe, Madruga! Boa! Boa, boa! Pega o braço, Madruga! Pega o braço, Madruga! Pega o braço, Madruga! Pressão nele, abraça a cara, Madu, abraça a cara dele, Madu, abraça a cabeça, vai, põe pressão, Madu, sai daí logo.